Basta uma olhada rápida na internet para ver que esse mundo virtual se transformou num verdadeiro paraíso para golpistas e falsificadores. Os criminosos oferecem de tudo: cartões de crédito clonados, diplomas e históricos escolares falsos. Mas é a venda de dinheiro falso, ou notas fakes, como eles dizem, que vem chamando a atenção da polícia. A gente sabe que geralmente eles vão em locais onde o IP é compartilhado, como LAN houses, fazem a propaganda e fazem a remessa dessas cédulas pelos correios. Tendo tanto a Polícia Federal como a empresa de correios e telégrafos interceptado várias dessas cargas, né, dessas remessas, e prendido inclusive em flagrante os destinatários dessas cédulas falsas. A ousadia dos criminosos é tanta que eles divulgam até sites e redes sociais oferecendo as falsificações. Para convencer os interessados, os bandidos virtuais divulgam vídeos em que mostram o dinheiro falso sendo impresso em gráficas. Nas redes sociais, esse aqui se identifica como o rei das notas fakes. A naturalidade com que os criminosos falam das falsificações chama a atenção. Pessoal, chefe do grupo de repressão a estelionatos e fraudes da DEIC, esse delegado da Polícia Civil de Goiás diz que nem todos os vendedores entregam as notas falsas. Usam esse tipo de negócio criminoso para praticar um outro crime, o estelionato. Esse aí é malandro pegando malandro. Na prática é isso. Por quê? O cara simula que existem notas fiscais e cartões de crédito falsos para vender. Aí ele fala assim: olha, eu tenho um pacote aqui com 10 mil reais em nota falsa, estou cobrando R$1.000 por ele. Aí o, digamos assim, que é uma vítima, mas não é bem vítima na história, fala assim: não, eu endereço. Aí o cara fala: R$1.000, você deposita 500 antecipado, os outros 500 você vai depositar para mim quando o dinheiro chegar na sua casa via correios. O cara faz o depósito e o dinheiro nunca chega. O que que acontece? Como é que esse cara vai chegar na delegacia e falar assim: olha, eu comprei 10 mil reais em notas falsas e vim registrar a ocorrência porque elas não foram entregues? Né? Então, assim, é o tipo do crime que viralizou bastante, porque a vítima nunca vai aparecer por aqui. Em Goiás, muitos vendedores de notas falsas vêm sendo flagrados pela polícia. Na região sudoeste da capital, três criminosos foram presos com vários envelopes com dinheiro falso, que seriam despachados para outros estados. Durante a abordagem, os policiais encontraram com os suspeitos um caderno com a contabilidade do negócio. Na casa dos rapazes, os PMs encontraram ainda documentos falsos, utilizados para abrir contas bancárias para movimentar o dinheiro da venda de notas fakes. Os três já haviam sido presos pelo mesmo crime. Um deles, inclusive, usava tornozeleira eletrônica. No setor universitário, também em Goiânia, um adolescente de 17 anos foi apreendido com R$700 em notas falsas. Ele dirigia uma moto com chassi adulterado. O menor estaria tentando comprar um celular com o dinheiro falso quando foi abordado pelos policiais do batalhão de choque da PM. Na BR-153, em Jaraguá, uma mulher foi flagrada com R$1.400 em notas falsas durante uma abordagem de rotina. Ela seguia de Jaraguá para Brasília, na companhia de um casal. Como a motorista do carro estava sem documentos pessoais, os policiais fizeram buscas e encontraram o dinheiro falso. As notas falsas estavam no forro e no teto do veículo. A mulher é companheira de um presidiário que cumpre pena no presídio de Jaraguá. Boa parte das notas falsas apreendidas pela Polícia de Goiás é encaminhada para o Instituto de Criminalística. Essa perita criminal diz que, em alguns casos, os criminosos conseguem enganar os comerciantes, principalmente se as notas forem repassadas durante a noite ou em local com pouca iluminação.
são várias as formas de falsificação de dinheiro. Eles imprimem uma nota diferente da original. Uma impressão diferente, um papel diferente, tudo diferente, mas que a olho nu pode ser que engane um cidadão comum. Na perícia, a gente tem alguns equipamentos que a gente pode analisar detalhadamente, né, as características da nota. Mas para um cidadão comum que não tem essa disponibilidade de equipamentos e até essa expertise, pode analisar algumas coisas facilmente. Por exemplo, aqui numa nota de 20 reais, essa numeração aqui que está brilhando é o número de série da nota. Ela é única para cada cédula. Ou seja, se tiverem várias notas com a mesma numeração, pode ficar atento já que elas são falsas, essas notas. Não existe nota, numeração igual para notas diferentes. Outro aspecto bem importante, vamos olhar aqui numa nota de 50 reais. É esse desenho aqui que tem do... Ele tem no verso e na frente da nota. Quando você olha contra a luz, esse desenho ele tem que se encaixar perfeitamente. Se o desenho não está se encaixando, a nota também é falsa. Outro aspecto importante também é a impressão da nota. Geralmente, numa nota autêntica, existe uma impressão chamada calcográfica, que é uma impressão de alto relevo. Quando você passa a unha, por exemplo, numa nota, você sente ao tato uma certa elevação. Então, isso caracteriza também uma nota autêntica. O conjunto dessas coisas caracteriza uma nota autêntica. Deixa eu mostrar aqui para você no computador essa impressão. Tá vendo que ela é um pouco mais elevada do que essa outra aqui? Quando você passa a mão, você sente que ela é um pouco mais elevada. Tomando esses cuidados, é possível evitar prejuízos. Foi o que aconteceu na cidade de Inhumas, na região metropolitana da capital. Um golpista foi preso quando fazia compras em um comércio da cidade com notas falsas. Para enganar os comerciantes, ele misturava notas falsas com dinheiro verdadeiro. Com o golpista, os policiais encontraram R$ 2.900 em notas falsas. Para a polícia, o homem contou que pagou R$ 500 em notas verdadeiras por R$ 3.000 em notas falsificadas. O dinheiro falso teria sido adquirido em Nova Veneza. Mas é na internet que ocorre a maioria das negociações. Nesse site denominado Empório das Notas, os criminosos mostram que o dinheiro falso tem fita holográfica, papel de qualidade, marca d'água e fio de segurança. No site tem até uma espécie de tabela onde aparece o preço das notas falsas. R$ 1.700 em notas falsas custam R$ 200. R$ 5.000 em notas falsificadas, R$ 500. Esse delegado da Polícia Federal confirma que vem ocorrendo um verdadeiro derrame de dinheiro falso no mercado. Mas ele mostra que basta um pouquinho de cuidado para ver que as falsificações são grosseiras. Essa região aqui, ela é onde está o número escondido da cédula. É um elemento de segurança que os falsificadores não dão conta de falsificar. Você coloca ela na altura aqui do olho aqui, ó, vai estar um número, por exemplo, isso aqui é uma nota de 50, vai ter um número 50 aqui escondido, uma tonalidade. Você vira ela aqui, ó, vai aparecer também um número de 50, só que uma outra tonalidade, uma branca e outra escura. Muitos desses sites que oferecem dinheiro falsificado divulgam telefones registrados em estados como São Paulo, Minas Gerais e Mato Grosso do Sul. Mas a venda de dinheiro falso em Goiás também é grande. No Recife, um estudante de direito de 25 anos foi preso em flagrante quando recebia um envelope com R$ 1.000 em notas falsas. O dinheiro falso, segundo o estudante, tinha sido comprado de um falsificador que mora em Goiânia. A prisão ocorreu no momento em que a encomenda era entregue pelos Correios. A divulgação também é feita em grupos de amigos e de festas em aplicativos de mensagens. Nesses grupos, é comum ver anúncios como esses, oferecendo todo tipo de falsificação. Entramos em contato em um desses números, que aparece uma mulher na foto do perfil. Bastou perguntar o valor das notas falsas para começar a chegar mensagens, oferecendo até promoção especial.
pagando R$ 150, recebe R$ 1.700 em notas falsas. Perguntamos pela qualidade da falsificação e recebemos várias fotos de notas em que aparece o brilho no valor, numeração de série e marcas d'água. Na mensagem, a pessoa garante que as notas passam no teste da caneta, tem marca d'água e qualidade. Questionada sobre a forma de entrega, fomos informados de que um motoboy faz a entrega em Goiânia e, se for de outra cidade, vai pelos Correios. Durante a conversa, até um vídeo foi enviado mostrando as notas falsas. Qualidade excepcional, tudo direitinho, linha de segurança, tudo ok. Dash também, dash, ó, linha de segurança, tudo. Ó. Nas mensagens seguintes, a mulher informa que as notas já foram repassadas até em supermercados e revela: as notas de 10, 20 e 50 reais são mais fáceis de enganar o comércio. Já as de 100 reais chamam mais a atenção. Diz que clientes da Bahia já passaram as notas até em lotéricas e se gaba de serem conhecidos pela qualidade das falsificações. Durante a conversa, mandou a conta bancária para o depósito. Ela insiste para fechar o negócio. Em outro número de Goiás, a pessoa que se identifica como Thiago das Fakes se limitou a nos mandar a tabela das notas falsas e um texto em que informa sobre o pagamento e uma frase que diz não querer saber se a pessoa já foi enganada. E acrescenta que não adianta chorar para ele, se referindo às pessoas que compram, mas não recebem as notas falsas. Também no grupo de WhatsApp, encontramos o telefone de um homem, que se identifica como Roberto. Ele oferece cartões de crédito clonados e notas falsas, com dinheiro ao envio de notas para teste. Ele nos enviou várias fotos e vídeos, mostrando detalhes do que seriam as notas falsificadas por ele. Esse outro anúncio nos chamou a atenção. A pessoa oferece o que ele chama de o melhor certificado de conclusão do ensino médio ou ensino técnico do estado. No anúncio, ele informa que o certificado e o histórico escolar podem ser utilizados para cursar faculdade, entrar na empresa e até participar de concursos públicos. Ao final do anúncio, ele diz ser o melhor de Goiás. Num segundo anúncio, a mesma pessoa garante que tudo é legalizado, assinado e carimbado, e ainda afirma ter até registro no MEC. Conversamos com o falsificador por vários dias seguidos, através do aplicativo de celular. Perguntado, ele diz como é o certificado de conclusão do ensino médio. Aí em casa, você e seu amigo queira mesmo, você só me envia seus dados para dar início aqui no processo. Vai tudo completo, vai o certificado, histórico, ensino médio completo. O falsificador fala do valor do diploma falso. O valor é 400. E o prazo de entrega. Vale um prazo de 3 a 4 dias. O falsificador nos enviou vários certificados e históricos escolares que estavam prontos para serem entregues. Perguntado se tinha referências de pessoas que já compraram o certificado, ele nos mandou prints com relação de supostos clientes que são identificados por números e nome da cidade onde mora. O falsificador insiste para fechar o negócio e diz que tem experiência no ramo. Tem 6 anos que eu mexo com isso. O dia que você mandou mensagem para mim, eu tava levando 4, lá em Anápolis. Aí em casa cegueira mesmo, só você enviar os dados do dia, o rapaz leva para você, explica direitinho. Decidimos ligar para o falsificador. Ele fala da venda de diploma com tranquilidade. Como é que funciona o negócio do diploma aí? É um certificado histórico reconhecido pelo MEC, ele já sai diretamente do colégio para você, entendeu? Aí se você já quiser apresentar num concurso público ou num curso, já pode. Mas não tem já, pico. Eles são já é reconhecido pelo MEC, tudo certinho. Mas não tem perigo assim? Como é que é? Tem não, porque ele já é reconhecido, né? Já sai do colégio para você. Mas nunca deu problema, não? Não, deu não. Tem 6 anos que eu mexo com isso, que ele é reconhecido, né? Não dá problema, assim. Durante toda a conversa que o vendedor de diplomas teve com a nossa equipe, ele garantiu que o material vendido por ele tem tanta qualidade que pode ser utilizado em concurso público e até para fazer matrícula em faculdade. Durante a conversa, ele nos mandou fotos
de certificados e também históricos escolares para comprovar a qualidade do material vendido por ele. Ele mandou documentos em nomes de pelo menos 10 pessoas diferentes. Todas as fotos e informações foram encaminhadas por nossa equipe para a Secretaria Estadual de Educação, já que aqui no documento fornecido pelo vendedor aparece o nome de uma escola estadual que fica no setor dos Afonsos, nas proximidades da Avenida Rio Verde, em Aparecida de Goiânia. Toda a documentação vai ser analisada pela Secretaria Estadual de Educação. Coordenadora Regional de Educação de Aparecida de Goiânia, Núbia Gomes, verificou os certificados de conclusão do ensino médio e os históricos escolares fornecidos pelo falsificador para convencer a fechar o negócio. De acordo com ela, tudo é falso. Nem os nomes dos supostos alunos aparecem no sistema da Secretaria Estadual de Educação. Aquela suposta gestora, né, que assinou como diretora, e aquele secretário, ele também nunca foram constados na lista de funcionários da regional, da SEDUC. Então, aquelas informações não procedem, né? O certificado ele é bem parecido com o original, mas não... Os dados não batem, nós não temos esses dados no sistema. Então, tanto os nomes dos supostos alunos, quanto dos funcionários que assinam o diploma e o histórico, não batem, isso, né? Não. E assim, Olores, sempre quando é feita a certificação, é passado pela inspeção da regional, né? A regional, ela expede esses documentos verificando... documentação do aluno, frequência na escola, os anos que foram avançando, né, as séries. E aí é feito todo aquele acompanhamento do histórico do aluno, é enviado para uma outra inspeção superior para verificar essa veracidade, para depois sair o autorizo, entendeu? A estrutura dele, ela é idêntica ao original, né? Porém, existem detalhes que não tem, importantes que não tem, que são assinaturas da coordenadora regional, o parecer do inspetor, entendeu? E não consta. Agora, só lembrando para a pessoa que compra esses diplomas, se caso tentar utilizar, por exemplo, para entrar numa faculdade, para fazer um concurso, tudo isso é checado, né? Tudo é checado. E outra coisa, ele perde o concurso se ele for aprovado, ele perde o emprego, né, se tiver sido selecionado, ou seja, é falso. Não procede, então não tem validade. Por que ele é falso? Porque você não concluiu o seu curso, né? Então não é aprovado. Só que apesar do crime estar escancarado na internet e redes sociais, a polícia diz que pouco pode fazer para combater essas quadrilhas. Chefe do grupo de repressão a estelionatos e fraudes da DEIC, o delegado Cássio Arantes, diz que desde o início do ano, a polícia só pode investigar esse tipo de crime se alguma vítima fizer denúncia. O problema é que quem compra um diploma ou dinheiro falso não registra denúncia. Antigamente, era possível tomar alguma medida com a denúncia anônima. Porque o que, que essa vítima, na prática, faz? Ele corre lá no 97, faz uma denúncia anônima dizendo que estão vendendo notas falsas pelo Facebook, pelo Instagram, enfim, para a gente investigar. Era possível investigar isso antes porque a ação do crime estelionato era incondicionada. O que, que isso quer dizer? Que eu posso iniciar a minha investigação independente da vontade da vítima. Só que com o pacote anticrime, né, que entrou em vigência no dia 22 de janeiro desse ano, o crime de estelionato passou a ser condicionado à representação da vítima. O que que isso reflete para mim? A autoridade policial agora só pode instaurar o inquérito policial a partir da representação, ou seja, a partir do momento que a vítima vem até a delegacia, se identifique como vítima desse fato e diga, olha, eu quero representar em face de um crime de estelionato que fui vítima, né? Registra sua ocorrência, colhe declarações e inicia o procedimento. Só que a vítima desse caso aí nunca vai vir aqui, porque se vier, ela vai acabar, de certa forma, também confessando um crime. O delegado da Polícia Federal, Franklin Medeiros, diz que a polícia só pode investigar esses anúncios e sites usados para a venda de notas e documentos falsos com autorização judicial.
já que envolve a quebra de sigilos. Nós temos um canal de denúncia, no, entre aspas, né? Uma denúncia vulgar, como a gente fala, não é a denúncia apresentada pelo Ministério Público, mas um canal de denúncia no site da polícia, onde populares pegam o link dessas páginas nas redes sociais, notadamente no Facebook, repassam para a gente e a gente promove a investigação sobre esses fraudadores.